Olá, muito boa noite para todo mundo. Em tarde morredeira, com a boiada juntada na campina e a sururina cantando na paineira para anunciar o final do dia, a comitiva estradeira do Terra Viva DBO na TV acendeu a fogueira e está chamando a pionada para formar uma reunião e participar desta função novidadeira, que começa agora com a apresentação da nossa prosa brideira do dia. Para varar o varjão, o caboclo carece de ter cavalo bom e de prestar muita atenção no procedimento do bagual. Já para lidar com reprodução, a precisão é de adquirir conhecimento a respeito das qualidades de cada tipo de animal e de ter a sabedência requerida para fazer os casamentos mais indicados e conseguir o melhor rendimento desse gado. Mas como este serviço pode exigir a interferência de um especialista, o mais certo é o amigo pecuarista pisar no chão com cuidado e assistir com frequência a esta nossa sessão chamada Raças e Cruzamentos, com o zootecnista Alexandre Zadra. E quem mandou a pergunta de hoje foi o Vitor, da fazenda Capão das Canoas, de Lagoa Formosa, nas Minas Gerais. Ele tem lá uma novilhada meio sangue Aberdeen Angus com cimental preto e está querendo saber se o melhor é cobrir essas fêmeas com Santa Gertrudes, com brangos ou mandar inseminar com caracu mocho. Pois então, tendo feito a perguntação, o caso agora é de sair para um lado e escutar o que é que o Zadra vai falar. Olá, Vitor. Bem, antes da gente falar sobre as raças que você vai usar sobre suas matrizes, a gente precisa falar um pouco das suas matrizes. As suas fêmeas, elas são 3/4 de raças europeias, como o Angus e o Simmental, como você falou. Portanto, elas são animais do frio. 75% de raças, eles têm de sangue de raças do frio. Ou seja, 3/4 do frio. São animais bem suscetíveis e pouco tolerantes ao calor. Elas têm uma termorregulação mais difícil quando a gente pensa em climas como como o seu aí na Lagoa Formosa, que é quente no verão. Então lembre-se que todo animal que tem mais que meio sangue de raças do frio, como essas suas 3/4 europeias, são animais que não têm apetite no calor. A temperatura deve cair de 24, 22 graus para que elas tenham conforto térmico e elas venham a pastar. Então você precisa de capricho para essas 3/4 europeias. A proteção que a gente dá para animal que é mais que meio sangue europeu, como as suas fêmeas, é comida concentrada. Então você, além de sombra, vento, logicamente temperatura e água para ela se refrescar, você precisa também dar comida para que ela tenha, se sacie. Ela come pouco e já se sacia, podendo atender os requerimentos nutricionais dessas fêmeas 3/4 europeias. Não é um animal para o calor, para ser criado extensivamente. Mas já que você decidiu utilizar, então você pode utilizar, e o melhor seria utilizar raças adaptadas sobre ela. Como são animais de bom porte, porque o Simmental sobre a meio sangue Angus faz um tricross de grande porte, você pode usar Cenepol, pode usar o Bonsmara. O Cenepol, se você usar sobre suas fêmeas, você vai fazer um animal de pelo zero. Vai ser muito, muito bem adaptada. Como também o Caracu. Então vai ser muito adaptado. O Bonsmara como terceira opção, também você vai ter excelente resultado com um pouquinho mais de pelo. Quem vai tirar o pelo das suas fêmeas 3/4 vai ser Cenepol e Caracu. Eu recomendo que você use primeiramente essas raças. Depois você pode pensar em raças bimestiças, como o Braford, que você não tem nas suas fêmeas sangue de Hereford, então você gera heterose com um pouco menos de um metabolismo um pouco menor, usando um animal 5/8 no seu animal 3/4. Você faz animais com pelo também, mas menos pelo do que as 3/4 que você tem. Então o Braford vai bem. Se você quiser fazer um cruzamento terminal com um bimestiço, eu recomendo o Canchim, que será espetacular sobre o seu gado, ok? Então, primeira opção são os adaptados, para você tirar o pelo do gado. Depois você entra com os dois bimestiços, Braford para aproveitar a fêmea e Canchim para fazer animais espetaculares para o abate, ok? Espero ter respondido sua pergunta, Vitor.
Um abraço a todos e vamos para o campo. No Brasil inteiro, os companheiros e companheiras boiadeiros e toda a população estão acompanhando com muita atenção e com muita dor no coração a tragédia que se abateu sobre o Rio Grande do Sul. Logicamente que, como em todas as áreas de atividade no estado, a pecuária, os pecuaristas e as suas famílias também estão sofrendo fortemente as gravíssimas consequências dessa terrível inundação. E milhares de produtores gaúchos perderam não só os seus rebanhos, mas tudo o que tinham. Nesta hora de extremo sofrimento, o Terra Viva DBO na TV se solidariza com todas as vítimas dessa catástrofe e faz um apelo para que todo mundo, especialmente quem vive dessa nossa lida de criar animais e de plantar lavoura, ajude o povo sulino com doações. E a Associação Brasileira de Angus está arrecadando dinheiro para atender às necessidades das vítimas das enchentes. As doações podem ser feitas pela chave Pix, financeiro@angus.org.br, ou também por meio deste QR Code que está aparecendo aí na tela da sua televisão. A gente pede agora a licença para fazer a apresentação das mensagens comerciais que sustentam a nossa apresentação aqui na televisão, mas se o companheiro estiver sentado, não carece nem de levantar, porque o intervalo vai ser ligeiro e é já que o Terra Viva DBO na TV vai voltar. Impresso ou digital? Se você quer o melhor conteúdo para a pecuária, fique com os dois. Tenha sempre seus exemplares da DBO à disposição, no escritório, na caminhonete ou ao alcance de seus colaboradores na fazenda. DBO é fonte de conhecimento, reportagens de campo, matérias, artigos e análises de mercado. Entre lá na nossa loja no portal DBO e faça sua assinatura impressa e digital ou só digital. Conforme a gente já falou aqui e disse, os companheiros e companheiras fazendeiros brasileiros já estão perfeitamente estabilizados, o preço do leite subiu novamente no pagamento feito em abril pelo produto entregue na usina em março, isso na média nacional calculada pelo pessoal do CEPEA, o Centro de Estudos Avançados em Economia Aplicada, da Esalq de Piracicaba, aqui no estado de São Paulo. Este foi o quinto aumento mensal seguido, e na explicação dos especialistas responsáveis pelo estudo, o caso que está sendo acontecido é que, por conta do forte aperto na rentabilidade, o pecuarista foi obrigado a cortar o investimento na atividade. E o resultado foi o esmagrecimento da produção e da oferta. Pois então, o caso agora é de esticar a vista para tentar enxergar o rumo que o carretão vai pegar no estradão daqui para frente. E quem vai ajudar a gente a dar atendimento a esta precisão é o engenheiro agrônomo Walter Galan, diretor técnico da Milk Point Venture, que vai participar da função falando ao vivo pelo computador, diretamente de Piracicaba, aqui no interior paulista. Boa noite, Walter. Mais uma vez, muito obrigado pela consideração que você tem sempre com a gente e com os companheiros e companheiras produtores do Brasil inteiro que estão aí na frente da televisão, né? E, como sempre, seja muito bem-vindo aqui no nosso arranjamento internético e eletrônico. Tudo bom, Sidney? Boa noite a todos. Um prazer estar com vocês aqui novamente. Prazer é nosso. Ô, Walter, só para a gente não perder o ponto de referência aí, né? De quanto foi o aumento no preço do leite no pagamento feito agora em abril e qual foi aí a variação em relação a março? Foram 10 centavos em relação a março, 4% de aumento no preço. Só que no ano, ainda no acumulado, né? Nós estamos ainda abaixo do que estivemos o ano passado. Então, o produtor está penando ainda um pouco em termos de preço. Passado, né, Walter? Você está me ouvindo, Walter? Estou te ouvindo. Ah, tá. É, eu estava dizendo que esse preço de hoje está bem abaixo, né, de abril do ano passado, né? Sim, exatamente. Tá, o abril do ano passado, 17% em relação ao abril do ano passado, 17% abaixo. Se a gente pegar o acumulado, 19% abaixo. Então, tá bem abaixo do que estava ano passado nesse mesmo momento. Ô Walter, agora como é que está hoje o custo de produção do fazendeiro que continua aí teimando na produção de leite, hein? É, a gente pegando os dados aqui da Embrapa, né, lá do ICP Leite, a maioria dos itens, ou os itens mais relevantes, por exemplo, concentrado 13% abaixo, volumoso
quase 11% abaixo. Então, nós estamos também, em termos de custo de produção, de forma geral, abaixo do que estávamos no ano passado. Agora, depois de 5 meses de alta no preço pago ao pecuarista, Walter, como é que está hoje a margem do produtor? Melhorou alguma coisa? Melhorou alguma coisa, tá melhorando, né, em relação ao histórico, está um pouco acima, mas se a gente pegar em relação ao ano passado, nós estamos quase 8% abaixo, né? 2023 no primeiro semestre foi um primeiro semestre muito bom para a produção de leite, então ainda estamos abaixo, está subindo a rentabilidade, mas ainda estamos abaixo do que estávamos nesse mesmo momento do ano passado. Walter, quais são os números mais recentes aí a respeito do volume de leite entregue na indústria, hein? O IBGE hoje soltou a prévia do primeiro trimestre de 2024, janeiro, fevereiro e março, em relação ao primeiro trimestre do ano passado. E surpreendeu, vou te dizer que o número veio surpreendendo. Com um volume 2,2% acima do que foi no primeiro trimestre do ano passado. Surpreende por quê? Porque a gente teve no segundo semestre do ano passado inteiro uma queda fortíssima de preço, uma queda fortíssima na rentabilidade do produtor. A gente acredita que o produtor tenha entrado desmotivado nesse começo de ano, mas ainda assim o IBGE mostra um aumento razoável, 2% na produção de leite. Walter, como é que está sendo aí o comportamento do consumidor brasileiro, né? E como é que está o preço do leite e dos derivados aqui no nosso mercado varejista, aqui no mercado caseiro? O consumo está se recuperando, né, Sidney? Principalmente nos produtos que não são commodities, né, os produtos mais especialidades. E as commodities, elas ainda estão... As commodities lácteas são basicamente o HT, queijo mussarela e leites em pó, né? Se a gente pegar no varejo, o HT até agora, no acumulado ano, está 6% abaixo em preços do que teve no ano passado. Só em abril, 7% abaixo, 7,3%. A mussarela, 3,5% abaixo, tanto no abril quanto no acumulado ano. E o leite em pó, 8,5% abaixo, tanto no abril quanto no acumulado ano. Então, nós temos até abril, incluindo abril, preços ao consumidor final mais baixos do que foram o ano passado. Isso é um dos motivos que tem feito recuperar a demanda. Muito bom. No meio desse sticker de lá e puxa de cá, o que é que está acontecendo com as importações do setor leiteiro? Aí a notícia não é muito boa, né? Os números fecharam agora recentemente, os números de abril, foram 190 milhões de litros importados, contra 174 em março, então a gente teve um aumento em relação a março, apesar de todas essas medidas do governo federal e dos governos estaduais. Para a gente ter uma ideia de quão grande é esse valor, março do ano passado a gente importou 142 milhões de litros, então estamos acima, inclusive, do que março do ano passado. Então é um volume ainda de muito grande de importações. Preocupante, né? Ô, Walter, agora, essa pergunta é repetida, mas é obrigatória em todas as nossas entrevistas, né? Qual é a situação atual da produção na Argentina e no Uruguai? No Uruguai está relativamente normal em relação ao histórico, né? Crescendo até março, né? Os dados disponíveis somente até março, 3,2%, mês de março caindo um pouquinho, praticamente estável, 0,5% de queda. Na Argentina é que a coisa está pegando, né? Na Argentina eles tiveram uma desvalorização forte, uma redução de preço de leite em dólar, inflação altíssima, consumo abaixo e produção abaixo também. Nós estamos praticamente com 14% a menos de produção na Argentina em relação ao mesmo período do ano passado. Se a gente pegar só o mês de março, quase 14,5%. Então, muito menos leite na Argentina, produtor sofrendo bastante por lá. Ô, Walter, agora, o Rio Grande do Sul é o terceiro maior produtor de leite do Brasil, né? Além da tragédia humanitária que está cobrindo o país inteiro aí de luto e da mais profunda tristeza, né? Qual vai ser o resultado dessa catástrofe provocada aí pelas enchentes no estado, hein? Aqui a gente tem que explicar que a região que as regiões mais atingidas lá pela enchente, por essa desgraça aí que você mencionou, são 15% do leite do Rio Grande do Sul. O Noroeste
que é mais ou menos 70% do leite do Rio Grande do Sul, ele também foi atingido por chuvas fortes, houve prejuízo aí com lavouras de milho, lavouras de soja, estradas, acesso bastante comprometido. Então a gente deve ter um comprometimento da produção de leite no Rio Grande do Sul esse ano como um todo e principalmente agora, né? A gente lembrando aí para o nosso amigo telespectador, a gente no final desse mês, começo de junho, normalmente a gente espera uma reação na produção de leite do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e sul do Paraná, sudoeste do Paraná, que é o início da safra deles. Essa curva no Rio Grande do Sul, ela não vai crescer tanto assim, porque a gente está nessa situação toda que nós estamos aí de enchentes e queda muito forte na produção. Então isso já está impactando, essa semana a gente já tem ouvido comentários dos diferentes agentes, já está impactando em preço e no mercado. Obviamente esse aumento nesse primeiro momento é grande, depois talvez a gente tenha um ajuste, mas devemos ter um impacto grande aí no mercado, não só do Rio Grande do Sul, no mercado brasileiro como um todo, em função dessa catástrofe que está acontecendo por lá. Muito bom, vamos esperar e torcer para a situação melhorar logo lá, né? Ô Walter, eu queria agradecer demais, mais uma vez, essa sua participação aqui no nosso programa. A gente conta sempre com vocês aí do MicroPoint para ajudar a gente a entender os rumos do mercado. Obrigado, Walter, grande abraço para você, até a próxima. Obrigado, Sidney, obrigado a todos, um grande abraço pessoal do Rio Grande do Sul, força para vocês, estamos tentando colaborar aqui da melhor forma possível. Um grande abraço a todos. Obrigado. Com o sol já fazendo meio-dia e a gente ainda longe de chegar na primeira freguesia, foi recomendado pelo patrão da comitiva que a boiada fosse parada na beira do Ribeirão da Solidão Desenganada. E assim que o gado estiver um pouco menos cansado, a marcha será retomada, quando então a gente vai fazer a recitação do noticiário e do nosso comentário a respeito do mercado do boi gordo, que tem hoje a seguinte manchete anunciadeira. Com o comprador estrangeiro em grande animação, abril foi o melhor mês da história do setor exportador de carne do Brasil. Aqui no mercado caseiro, o consumidor também está animado, mas a estiagem está prejudicando a pastagem, a oferta de gado terminado aumentou e a nossa praça boiadeira embicou de novo na descida da ribanceira. É só o tempo de pegar uma caneca d'água no pote e é já que o Terra Viva DBO na TV vai voltar. Aguarde! Com a boiada redonda e bem terminada, já chegada na pesagem recomendada e até um pouco mais, a hora de fazer a sondagem no mercado para saber qual é o preço que está sendo falado para o nosso gado e se é vantagem fazer agora a negociada. Conforme os companheiros e companheiras boiadeiros de certo que já viram no nosso noticiário aqui na televisão, a SESEX, que é a Secretaria de Comércio Exterior do Ministério da Economia, divulgou o balanço a respeito das exportações de carne bovina do Brasil em abril e o resultado foi extraordinário para o nosso mercado pecuário. A gente ainda vai destrinchar o relatório aqui mais para frente, com mais prazo de prosa e pensamento para adquirir melhor entendimento, né? Mas só para aperitivar, em relação ao período correspondente do ano passado, o volume exportado teve um aumento de simplesmente 89%. No total, foram despachadas daqui para o estrangeiro 208 mil toneladas do produto in natura e com isso agora está confirmado oficialmente que este foi nada menos que o melhor mês da história do nosso setor exportador. É verdade verdadeira, sim, que a cotação continua largada no rumo de descida do estradão, caindo mais 5,1%. Mas com o fortíssimo crescimento da quantidade embarcada, o tanto de dinheiro arrecadado pelos frigoríficos brasileiros teve um espantoso engordamento de 79,4%, fazendo a mesma comparação. Logicamente que isso estava ajudando, e muito, né, a não deixar o comprador querer engambelar o fazendeiro oferecendo qualquer dinheiro trocado para levar o gado terminado. Tanto que, por este e por outros motivos, já faz um bom pedaço de tempo que o valor da arroba estava praticamente estabilizado no Brasil inteiro, né? A questão é que, como a gente estava falando aqui, dia sim e outro também, e todo mundo já sabia muito bem o que aconteceria, a estiagem demorou, mas chegou. E a qualidade da pastagem já está ficando prejudicada em várias das principais regiões de criação de animais do país.
O resultado é que a oferta de boiada já está menos apertada e mesmo com o aumento do movimento no balcão do açougue por conta da próxima chegada do Dia das Mães, que é domingo que vem, né? A nossa praça boiadeira já está de novo embicada na descida da ribanceira. Passando o traço, fechando a conta e tirando os noves fora, no balanço do dia da Scott Consultoria foram apuradas mudanças nas cotações em 11 das 32 regiões consultadas rotineiramente no Brasil inteiro, sendo que o boi subiu em duas destas praças consideradas, mas caiu em 7, enquanto a vaca teve 4 altas e 2 quedas. E fique já a amiga pecuarista informada de que a pior notícia é de que a lista das derriçadas foi encabeçada por Barretos de Araçatuba, aqui no estado de São Paulo, onde o macho foi derrubado para R$ 230,00 a prazo e ainda para descontar o fundo rural. No sul da Bahia, o tombo foi geral, com o boi escorregando para R$ 205,00 e a vaca para R$ 195,00. Em Goiânia, a capital do Goiás, e também na região sul do estado, o fazendeiro que está precisado de dinheiro já está sendo obrigado a entregar macho por R$ 212,00. No oeste do Maranhão, a fêmea desandou para R$ 180,00. Já nas Minas Gerais, o mercado andou em rumos desencontrados. Em Belo Horizonte, a capital do estado, o boi voltou para R$ 203,00. Na região norte, o macho piorou para R$ 200,00 redondos, mas a fêmea melhorou para R$ 172,00. E no sul mineiro, subiu tudo, com o boi indo para R$ 210,00 e a vaca para R$ 187,00. No mesmo trieiro foi o norte de Mato Grosso, onde o macho sai agora a R$ 212,00 e a fêmea a R$ 193,00. E em Dourados, no estado de Mato Grosso do Sul, a vaca pulou para R$ 208,00. Cheguei nesta ribeira de rio num dia frio de agosto, tomei gosto pelo lugar e resolvi ficar aqui para morar. Com o sertão à espera da primavera, eu fui fazendo meu ranchinho de caipira, amarradinho com imbira e barreado, deixei o terreno preparado para fazer um roçado, e quando mudou a estação e floresceu a minha plantação, eu tinha criado raiz e já estava vivendo feliz neste meu pedacinho de chão abençoado. Esta é uma das mais de 800 prosinhas rimadas que eu escrevi para recitar aqui no fechamento da nossa função noticiarista e novidadeira, na intenção de fazer, todo dia, na forma de poesia, a louvação da verdadeira cultura sertaneja brasileira. Aí o povo foi gostando e foi pedindo mais, e para poder atender a quem estava querendo, o jeito foi ajuntar tudo e publicar, o que foi logo planejado e feito, e hoje os 4 livros da minha série Versinhos de Caipira estão circulando pelos leitos do sertão, na mão dos companheiros e companheiras, boiadeiros ou não. Se o amigo e a amiga ainda não leram e ficaram querendo saber como fazer para comprar um exemplar ou logo a coleção inteira, que custa menos do que uma arroba de vaca na praça, podem me chamar no meu telefone particular, que é o 11-98-224-1807. Eu vou repetir, 11-98-224-1807. Ou mandar um e-mail para sidneymasco@uol.com.br ou ainda achar meu nome lá no Facebook. E assim a gente está por encerrada mais uma jornada e anuncia a retirada, mas antes de ganhar chão no estradão, já fica combinada e acertada a volta do Terra Viva DBO na TV para amanhã, às 6 horas e às 8h30 da manhã, e ainda às 7h25 da noite. Um abraço para todo mundo e até lá então.